cemitério aqui fazendo uma gravação. Aqui sempre tem um guardião aqui no supermercado. Peguei o K2, né? Olha aí. Agora é cedo. Andando aqui com o K2 ligado, só para ver se vai dar alguma marca de presença aqui. Ali é Santa Cruz, ali, ó. Uma vez pegou fogo ali. Tanto é que caboclo todo em cima. Muito bicho aqui voando aqui na volta. Os mosquitinhos. Estourou uma vidraça. Sensação de alguém se aproximando aqui, querendo chover. Existe algo aqui perto de mim aqui?
Acendeu o aparelho aqui. Chegue próximo. Tem alguma presença aqui? Torneira aqui, ó, onde se apresentou a freira. Ela veio aqui assim nessa direção das sepulturas ali de criança ali, ó, aquelas duas bem certinho. Bem ali, ó. Pra quem não conhece o meu canal, galera, e meu canal se iniciou eu começando a gravar lendas devido a uma situação que aconteceu aqui no cemitério. Ali assim do lado daquela casinha ali, onde tem a sepultura da minha família ali. E uma freira se apresentou para mim aqui, ó. Bem aqui assim, ó. Ela veio mais ou menos ali onde tá aquelas crianças. Ela falou que se eu quisesse eu podia estar escolhendo sobre o mundo espiritual para estar desenvolvendo e tá lidando assim, né? E aí eu fiquei uma semana com isso na cabeça. Minha mãe estava lá passando um pano nos azulejos da sepultura familiar, ali onde meu pai está enterrado. Agora, a última que faleceu foi minha irmã. E mais uma outra irmã que eu nem era nascido, ela foi a primeira que foi enterrada ali. Bom, aí eu, voltando aqui, eu deixei o balde enchendo com água aqui. Quando eu me agachei, ela veio ali assim, ó. E aí falou isso, que eu podia estar desenvolvendo o lado espiritual e tal. E quando eu me agachei, que eu fechei a torneira, essa torneira era mais aqui, ó, onde está essa marca aqui, ó. Aí eu lembro que eu vi ela simplesmente ali e depois levantei e ela não tava mais, desapareceu aqui, ó. Desapareceu bem ali, ó. Quando eu me agachei para pegar o balde aqui, ela já não estava mais ali. Foi impressionante. Tem uma cortina aqui, ó. Essa cortina eu não me lembro dela. Nunca olhei aqui pra dentro. Com licença. Uma coisa interessante que acontecia aqui, galera, quando eu vinha, quando eu era pequeno, por volta dos 10 anos de idade, eu vinha com meus pais aqui, né, em época de finados. Eu tinha uma comunicação com essa mo uma moça que faleceu aqui. Dessa. Opa, opa, escutei barulho pra cá, ó. Deixa eu ver o K2. É uma moça que tem aqui, ó. Aí eu escutei um barulho, cara, pra cá, ó. Não sei o que que era. Tá até chuviscando, galera. Vou tentar
não demorar muito aqui. Aqui é a jazida da minha família. E essa moça aqui, eu tinha uma comunicação com ela mentalmente aqui. Ela dizia oi pra mim. Opa, opa, um gato lá. Sentindo alguma coisa que parece estar na minha volta aqui. Não sei ao certo. E tem vezes aqui quando eu faço comunicação, bate uma vidraça aqui, um vidro. Não sei aonde é aqui. Dá barulho de vidro batendo aqui. Hoje não tem vento, só tá meio chuviscando. Mal, mal uma brisazinha que dá pra ver que eu tenho que vir com uma enxada aqui e cortar isso aqui. Uma tesoura, eu acho. Vai ter que ser uma tesoura de cortar grama. Vou ter que comprar uma. Vou largar o K2 aqui. Tá tranquilo. Aqui, ó, tem uma moça. Ela falei, nasceu em 17 de 6 de 1981, ela nasceu antes de mim, até. Nasceu em junho, eu nasci em outubro. E ela faleceu em novembro de 86, 5 aninhos depois. Tadinha dela. Eu peço licença pra você, Luana, no qual você se comunicou comigo quando eu era pequeno. Tinha uns 10 anos de idade. Mentalmente eu te ouvi aqui, você me disse oi. Eu nunca vou esquecer isso. Você tá por esse local aqui ainda? Aqui no cemitério? Eu trouxe um aparelho de comunicação hoje aqui. Hoje eu gravo lendas sobrenaturais e locais que onde pode ter comunicação espiritual. Se você quiser ter uma comunicação aqui, pode chegar próximo, eu vou poder te entender através desse aparelho quando ele acender. Chegando mais próximo, ele acende mais forte. Cada vez que você chegar mais próximo, eu vou entender que você quer um contato espiritual. Eu já peço licença aqui do local aqui, que eu vou acender uma vela. Deixa eu posicionar aqui minha câmera aqui, galera. Estou acendendo essas velas aqui. Eu só tenho mais vela. Mais uma vela branca. Peço uma comunicação aqui no local com meus entes familiares ou com essa moça que conseguiu uma vez fazer uma comunicação comigo.
hora que eu cheguei, eu vi uma coisa escura, passou aqui assim, ó. Formato de um ovoide, assim, uma bola escura. Saiu de dentro ali, foi pra lá, pra aquela direção. Não sei se era alguma entidade aqui do local. Tem algo aqui querendo se comunicar? Deu algum sinal nessas velas ou no aparelho? Tive contato, galera. Mas eu vou andar um pouquinho, vamos ver. Só essa vela que tá estralando aqui da ponta aqui. Olha lá, ó, tá pulando ela com força. Só tem uma fumaça preta nela. Olha isso. Agora saiu da outra vela. Dando um calorão. Escutei algo aqui, ó. Desse lado aqui, ó. K2 aqui não deu sinal aqui. Só esse buraco aqui. Olha isso. Talvez seja, né, do
os corpos, quando entram em decomposição, cedeu só mais ali naquele canto só. Vou andar um pouquinho assim, galera, com o K2, porque às vezes acende e eu nem vejo. Vou olhar só na edição do vídeo. Eu tava com uma dor de cabeça, eu vim pra cá, não sei, parece que a coisa se descarrega aqui no cemitério quando eu venho.
Galera, uma coisa que eu aprendi desde pequeno: as coisas de cemitério tem que ficar em cemitério. Tem pessoas que furtam objetos de cemitério. Nunca façam isso, nunca retirem nada. Porque quando vocês retiram algo aqui, existe guardiões aqui dentro e no mundo espiritual que trabalham junto às almas aí, aquelas que estão destinadas a trabalhar, e eles cuidam do local. Então, se você furta um objeto aqui que você não paga os espíritos, você está levando um grande problema para sua vida, para sua casa, para sua família. E às vezes o pessoal rouba para ali, ó, para retirar bronze. Eu não vou mostrar aqui quem é, mas olha só para vocês verem, ó. Eles retiram as alças aí, ó. Isso aí o pessoal tira para furtar. Então não é legal. Evitem esse tipo de problema. Tem tantas outras maneiras de vocês. Esse pessoal que acaba fazendo isso, de conseguir, né, arrumar um trabalho, uma outra maneira. Não precisam estar furtando objetos. Além de não ser legal, é problema espiritual. E não traz coisas boas. Eu vim aqui acender uma vela aqui para espiritualidade aqui, familiar, e o guardião do cemitério pedir licença aqui. Bom, galera, vou encerrar o vídeo por aqui, no qual era para fazer uma visita. O tempo tá meio chuvoso, não dá para ficar muito tempo aqui por causa da chuva, mas tá fraquinho ainda, dá para permanecer mais um pouco. Thank you.
pá, escutei barulho. Deu sinal de presença. Chegue próximo. Eu senti uma energia aqui. E escutei barulho. Parece que o K2 acendeu aqui, ó. Esse ponto, sempre quando eu venho pra cá, acende, não sei. Nesse local aqui. Pode ser algum outro guardião aqui que fica. Licença aqui da Cruz, de Santa Cruz, uma comunicação apenas aqui na localidade. É uma empresa, tem ali a galera do lado. Pra escutar esse barulho de bater são. Creio eu que seja. Barulho de uma chapa de metal. K2 não acendeu, não é nada espiritual. Creio eu. Super tranquilo aqui hoje, acendeu só lá naquela ponta lá, acendeu um pouco.
tô dando a volta em todo o cemitério, galera. Vou sair na minha sepultura ali de novo. Aquela freira que apareceu aqui durante o dia, ela permanece aqui no cemitério ainda? Ou era uma entidade transmutada numa freira? Entre em comunicação comigo. Isso, chegue mais próximo, entre em comunicação.